Olá crocheteira, crocheteiro, inscritos aí no meu canal. Bom, vamos começar falando do nosso desafio de crochê. Eu perguntei, você respondeu e me ajudou a resolver esse dilema. Venceu a opção 1, que é entregar o prêmio para participante A. Eu vou cumprir o que eu prometi porque eu confio muito no julgamento de vocês. Então, participante A, por favor, fale comigo no direct do Instagram, me passe seu endereço e me passe qual a peça de crochê do canal que você vai querer que eu vou fazer o envio ainda essa semana. Meu muito obrigado a todos que votaram, a todos que participaram, os que deixaram a sua opinião. Eu não respondi, porque eu não quis piorar a situação, aumentar esse assunto aí. Eu deixei todo mundo falar o que queria, todo mundo desabafar, tava todo mundo precisando falar, então ótimo, todo mundo falou. Acabou, o assunto foi resolvido. Eu vou cumprir a promessa que eu fiz e vou fazer o que foi decidido na enquete. Vou fazer o envio para a participante A, OK? Estou só aguardando seus dados. E agora vamos falar dessa semana. Essa semana a gente vai começar a fazer um E agora vamos falar dos próximos trabalhos. Essa semana a gente vai começar a fazer trabalhos direcionados para o Dia das Mães, que são trabalhos mais assim, mais fofos, mais com com flores mais floridos e a gente vai trabalhar muito aquelas peças que a gente fez na semana do crochê calma a gente fez muitas squares com flor lembra disso então a gente vai fazer agora kits para os dias para o dia das mães certo eu vou utilizar todos os squares que foram feitos na semana crochê calma se você não viu a semana crochê calma eu vou deixar aqui no cantinho uma o link da playlist para você acompanhar. Inclusive, a gente vai usar aqueles squares de entre meios que foram feitos, ok? Hoje a gente vai fazer esse puxa-saco que você viu aí na entrada. Ainda essa semana a gente vai ter um caminho de mesa girassol e ainda vem muita coisa na semana que vem direcionada para o dia das mães. A hora é agora, dia das mães, segundo domingo de maio, está chegando, você tem que estar preparado. É bom que você tenha peças prontas e adequadas para o dia das mães. Peças floridas sempre são muito bem-vindas, sempre são muito carinhosas, é como você dar um buquê de flores para sua mãe, então é legal você ter uma peça florida. A gente vai fazer várias aqui e vamos para o nosso vídeo. Bom, meninas, eu vou começar as peças de Dia das Mães com um puxa-saco que é uma coisa bem simples, bem facinha de fazer e a gente vai utilizar essa flor laranjada que eu fiz na semana do crochê Calma. Vou deixar aqui nesse canto o link para você. Procurar lá, ela vai estar tá lá entre os outros. E a gente vai emendar elas aqui. Eu emendei três, mas a gente vai precisar de quatro. Então, deixei a última para emendar junto com vocês, certo? Eu fiz aqui as duas carreiras. Ela tem três carreiras de branco. Eu fiz duas já. Na terceira, a gente vai emendar. Eu já vou emendar aqui, ó. A gente começa fazendo aqui um ponto baixo dentro do leque do lado de lá. Parece ter um cabelinho aqui. Olha só, fiz aqui a primeira parte do leque, certo? Prendi no leque de lá e agora eu vou terminar de fazer esse leque aqui. Ok? A gente faz mais três pontinhos para valer esse lequinho. Às vezes, eu fico pensando, eu já falei tantas vezes nesse bloquinho que eu nem vou falar de novo, mas eu não posso fazer isso porque sempre tem iniciante no canal, né? Nem sempre vocês viram os outros vídeos anteriores. Então, olha aqui. Terminado o lequinho, em vez de fazer uma corrente, a gente vai lá no outro, no espaço, por trás aqui, e prende com ponto baixo. Ok? Volta pra cá, vai no próximo espaço e faz um bloco. Três pontinhos. Três, ok. Vamos pro lado de lá, prende. Volta para o lado do cabelão aqui, olha só. Lá ver o cabelo agora. Volta para o lado de cá, faz o próximo bloco. E assim a gente vai fazendo até prender na ponta aqui. Deixa eu fazer mais esse. Ok, prendi do lado de lá. Vou prender até aqui no bloco aqui, certo? No meio do bloco aqui eu prendo de cá. E a hora que eu for fazer esse lado de cá, eu já vou prender esse lado aqui também, ó. E a gente vai ter aqui um circuito fechado aqui, certo? Eu vou prender esse lado aqui. Vou caminhar até aqui. Vou prender o outro lado, terminar esse square e aí eu volto quando tiver prontinho. OK? Vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Bom, eu fechei aqui, a gente ficou com esse circuito fechado aqui, ó. Olha só. E agora, você tem duas opções. Você pode passar a partir daqui carreiras com esse mesmo ponto aqui, certo? Que aí a flor se mistura com o restante do. A flor não, o square, né? O square se mistura com o restante do trabalho. Ele fica fechadinho do jeito que você quiser. Mas eu não vou fazer esse ponto, eu vou fazer outro ponto. Vou fazer assim, ó, três correntes para valer, um ponto alto e um para valer um espaço. E aí eu vou pular um aqui e vou fazer um ponto alto no próximo. Uma corrente, um ponto alto. Aqui vai dar no meio da emenda, não tem problema, eu vou fazer na emenda mesmo. Tô nem aí. Uma corrente, vou pular essa corrente aqui, vou fazer aqui, ó. Certo? E vou embora. Uma corrente, pulo um de baixo, faz no próximo. Uma corrente, pulo um de baixo, faz no próximo. E assim por diante, a gente vai trabalhar a carreira toda. Quando terminar, a gente prende e começa uma nova carreira. Do mesmo jeito, três correntes. Uma pra... Vou fazer essa daqui. Vou fazer essa daqui todinha, e aí eu volto pra gente conversar. OK, cheguei aqui na emenda, só para fazer junto com vocês mesmo. Pega aqui a terceira corrente, chuxa lá. Fechou com baixíssimo. Olha só. E aí a gente começa de novo, três correntes para valer um ponto alto, um para valer o espaço. Vai no próximo ponto alto ali, ó. Ui! Quase derrubei a câmera agora. E ó. Pronto. É só isso, a gente vai fazer isso várias carreiras, tá? Eu não sei quantas ainda, vou fazer aqui uma quantidade. Eu tô inventando esse modelo agora, então eu vou fazer aqui uma quantidade. Quando eu achar que tá legal, eu volto pra gente conversar, tá bom? Vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Bom, eu fiz aqui 18 carreiras, achei que tá um tamanho bom, vou passar por parte do bico agora, mas você pode fazer maior. Ou menor, se você preferir. A escolha é sua, certo? Agora eu vou passar um biquinho nessa borda aqui. Para dar uma combinada, eu vou passar um biquinho da mesma cor aqui desse laranja aqui. Vou começar aqui pela emenda para poder eu já ir escondendo esse fio aqui. Vou fazer o bico aqui, ó, vou pôr aqui logo após, pode pôr antes também da emenda, faz um ponto baixo. Três correntes. Não é bom a gente fazer bico muito papagaiado em puxa-saco, porque na hora que você amarra, esse bico vai juntar. E se ele for muito grande, vai ficar um amontoado, vai ficar horrível. É bom um bico mais discretinho, menorzinho. Puxando a linha aqui. Então, três correntes, dois pontos altos. A gente deita, pula esse espaço aqui, deita e faz um ponto baixo no próximo é aquele mesmo ponto tombadinho que a gente sempre faz aqui no canal três correntes dois pontos altos deitou pula um no próximo e a gente vai fazer isso a carreira toda eu vou fazer aqui e eu já volto para a gente continuar muito bem terminei aqui passei o biquinho olha só Aqui tá a nossa emenda, deixa eu ver. Tá aqui a emenda, OK? Vou deixar ela para trás assim. E agora a gente vai pegar a mesma linha aqui e vai fazer uma corrente grande pra gente amarrar aqui, certo? Eu já fiz aqui e eu vou pegar ela, como a minha emenda tá lá atrás, eu vou deixar para amarrar aqui na frente. Então eu vou pular uma carreira aqui, ó, de espaços. que vou pular essa carreira e eu vou trançar a minha corrente desse nessa carreira de cal a gente passa ela assim ó não tem um lugar exato gente é só mais ou menos só de forma que o, a emenda fique para trás certo passar aqui é só uma corrente comum nem fiz ponto baixo nessa corrente para não ficar muito grosso porque senão depois ele não passa aqui aí eu teria que ter feito uma carreira especial só para passar esse negócio aqui uma carreira com os buracos maiores mas não fiz não acho necessário, é só fazer só a corrente mesmo que vai passar nesses buraquinhos aqui tranquilo. OK? Vou passar aqui tudo, já volto. Terminei de colocar aqui, agora eu tô puxando já. Já para amarrar mesmo. Dá um lacinho aqui. A corda tem que ser suficiente para dar um lacinho. Aí você faz, isso aqui que você fez aqui, você faz a mesma coisa do outro lado. Eu já fiz aqui. Se você preferir, em vez dessa cordinha de amarrar, você pode colocar um elástico aqui que aí ele vai ficar abrindo e fechando conforme você for usando, certo? Agora, o que mais que eu vou fazer? Só falta uma coisinha agora, um detalhezinho, que é a alcinha de amarrar. A gente vem aqui atrás, mais ou menos perto da emenda, que a minha emenda? Tá aqui, ó. E você prende aqui num no espaço desse qualquer. Não tem muita exigência onde vai ser. E aqui a gente faz uma correntona. Puxar a linha aqui. Uma corrente grande. Eu não tô contando, gente, não sei quantas que eu tô fazendo. OK. Vai dobrando para ver, para mim tá pequena ainda. Quero maior. Fazer mais um pouquinho. Ok deixa eu ver ok pra mim já dá Vou vir aqui no mesmo lugarzinho vou dar outro ponto baixo uma corrente e vou cortar e acabou se eu quero era doce é só arrematar esse fio aqui e encher de sacola e esse aqui gente vai ser a peça mais fácil do dia das mães que eu vou fazer as outras são mais elaboradas um pouquinho tá? A gente ainda vai ter almofada, ainda vai ter caminho de mesa, tudo com as flores que a gente fez na semana crochê e calma. E é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever, de me seguir lá no Instagram. Vou deixar o Instagram aqui para vocês. Então um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.